Seems like forever since we've been together. Oh God, I miss you bad, and I reach your pictures. Agora você vai esperar. Oh God, I miss Vamos so bad. Nossa, como legal. Oh my. It's been so long. Já isso, você vai se faz isso. I'm finally coming home. Já parece rapidinho mesmo. Oi gente, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui no canal. Isso mesmo que vocês viram, gente. Minha irmã... Eu estou grávida! Ai, gente, deu positivo o teste que a gente fez. Na verdade, ela já tá grávida há dois meses. Hoje completa 2 meses que ela está grávida. Oito semanas, né? 8 semanas que ela está grávida, gente. A gente fez o teste para poder mostrar para vocês que ela está grávida, né? E ela vai ser mamãe, gente. Vai ser titia, a família aumentando. É, novidade aí para vocês. E vai vir várias outras novidades, tá? Vou mostrar para vocês chá de revelação, tudo que for surgindo de novidade aqui com ela. Vou gravar pra vocês. Vim aqui só pra poder avisar pra vocês que minha irmã está grávida e que a gente vai mostrar todo esse processo aí pra vocês também, tá bom? A barriga já tá formando, calma aí, ó, aqui, ó. E olha como tá a barriga, gente, já tá grandinha já, hein? Nossa! Mas é isso, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. E se vocês gostaram, deixa o like, se inscreva no canal quem ainda não é inscrito. E até o próximo vídeo! Tchau!